O pessoal lá que eu jogava, que era amigo dele. Aí depois eu percebi, eu fiquei mais enjoada ainda. Tipo, me odeio. Vamos lá, e aí? Ficou me olhando aí, eu passei. O playback deu um TK, tipo, Em no tu? cara matou ele. Não, no Ah, não. Iniesta. Eu ganho.